Aí, os dois, pescador. Pescou não, só organizou. Par da tarde vai pescar. Então tá limpinho para poder plantar o pomar. Ficou melhor de passar. É menos íngreme. Esse pauzinho perigoso. Saco de lata aí. Não, infelizmente não. Só depois que sua mãe puder ficar perto de você, aí pode. Gente, existe um saco de lata ali, viu? Pra guardar as latas. O meu tá ligado aí no canto, ó. Eu achei que era. Que? Não, eu quero, mas tá gelado? Tá gelado? Tá bom, tá bom. Ah, vai pescar. Tá bom.